Opa, beleza, pessoal? Essa aqui é a Avenida Nossa Senhora do Loreto, o bairro Piedade, Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco. Essa aqui é uma das ruas internas aqui do bairro de Piedade. A gente vai sair daqui na Nossa Senhora do Loreto, percorrer ela todinha, vamos até a Avenida Ayrton Senna. Não vai dar para chegar até a Bernardo Vieira de Melo, mas chegando na Ayrton Senna, a gente pega a nossa direita e vamos em direção ao bairro de Candeias. Beleza? Fica com a gente, acompanha o vídeo. Vamos lá! Eu sou Adriano César, esse aqui é o canal Explorando ao Redor. Aproveita que o vídeo está começando agora e deixa teu like. Deixa teu like aí, viu? Esquece não. E a gente saiu ali próximo aos recantos. Recanto da Garça, Recanto do Sol, Recanto da Lagoa. Os condomínios que temos aqui no bairro de Piedade. A gente saiu ali das proximidades do recanto. Pegou aqui a Nossa Senhora do Loreto. E essa avenida tem esse nome por conta da igreja que tem lá na frente. Uma igreja centenária. Quando a gente estiver passando por lá, eu mostro a vocês. Pronto, aí na frente à direita, onde fica a igreja Nossa Senhora do Loreto. Bem aqui à direita, onde tem esses coqueiros, essas palmeiras, nesse terreno grande que temos aqui. Uma igreja centenária que temos aqui no bairro de Piedade. Coisa histórica, viu? Vale a pena visitar. Como vocês estão podendo ver, esse local aqui é bem movimentado, tem comércio, rua calçada, mas tem um grande problema durante as chuvas, durante o inverno. Quando chega o inverno aqui nessa região, isso aqui tudo fica alagado. Praticamente daqui até lá dentro fica alagado. Agora, aquele tipo de alagamento que é normal e comum aqui em Jaboatão, né? Durante a chuva alaga tudo, logo depois que a chuva passa, horas depois a água baixa, a água desce. E aí, seguindo em frente, tem a Bernardo Vieira de Melo, logo depois a praia. E a gente vai entrando agora na Avenida Ayrton Senna, pegando aqui à direita e indo em direção ao bairro de Candeias. A gente vai até ali na frente, na Ayrton Senna, logo depois a gente vai em direção à Avenida Presidente Kennedy.
E entrando aqui à direita na Rua Aniceto Varejão, Rua Doutor Aniceto Varejão. Ali na frente é a Presidente Kennedy. Aqui do nosso lado direito tem o Armazém Coral, aqui de esquina com a Presidente Kennedy e Rua Doutor Aniceto Varejão. Se seguir em frente, vai passar do lado do Supermercado Soberano, vai passar do lado da Farmácia Pague Menos 24 Horas. É aqui em frente é a curva do Sesc, né? Ali na frente é a praia, dá pra ver ali o Sobrinho Mais Azul. E vamos entrando aqui na Avenida Presidente Kennedy, bairro de Candeias, Jabotão dos Guararapes, Pernambuco. E cruzando aí a Rua do Jangadeiro, que por ela você chega no Dom Helder. Aqui o MEC, do lado esquerdo, do lado direito, Padaria Globo. Vamos seguindo aqui ao lado da ciclovia, ciclofaixa, chamar assim. Ciclofaixa que ficou permanente, funcionava apenas nos finais de semana e feriados. Mais na frente um pouquinho, a gente tem a avenida aí do Extra. O Extra de Candeias fica aqui à nossa direita, ó. Vamos passar do lado dele e vamos cruzando aqui a Avenida Aníbal Ribeiro Varejão. What did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. E o feriado de carnaval, tu curtiu aonde? Ficasse em casa mesmo fazendo aquele churrasquinho, curtindo aí as séries Netflix e o YouTube, né? Assistindo a gente. Ou fosse pra folia, se metesse na folia, pulasse carnaval os 4 dias. Diz aí, deixa aí nos comentários. Now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? E vamos cruzando aqui a Avenida Abdo Cabuz. É, o meu carnaval foi em casa. Em casa só não, né? Eu saí pro supermercado, né? Pra comprar os guloseimas, quitutes. Então foi relaxando e curtindo, comendo muito durante o feriado de carnaval. Ali, ó, um dos lugares que eu frequentei mais, um dos blocos que eu frequentei mais foram o Bloco do Extra e o Bloco do Bom Preço de Candeias. Esse eu frequentei durante o carnaval. Tô frequentando ainda. E olha aí, Padaria Santo Cristo, Rua da Árvore de Candeias, que é a Rua Professor Francisco Pessoa de Melo. Lugarzinho que eu frequentei também, viu? Padarias. Durante o carnaval a gente frequenta aí bastante. Fica em casa e cara em casa só dá vontade de comer, só dá fome.
E chegamos aí Barra de Jangada. Já podemos considerar aqui o bairro de Barra de Jangada, Avenida Presidente Castelo Branco. A gente saiu ali daquela duplicada, né? Que é duas faixas. E ela vira uma faixa só a partir daquela rua ali, que é a Rua Capitão Médico Osiris Ribeiro. Ali na frente ela acaba, ali num bar sem nome, naquela curva que já mostra a praia de Barra de Jangada. Nessa rua aqui, à nossa esquerda, onde fica o Paraíso da Orla, que é um restaurante que fica bem na praia, bem na beira da praia. Além do Paraíso da Orla, também tem outros quiosques que ficam na beira da praia e também atendem super bem. Aí na frente, ó, a praia de Barra de Jangada, o bar sem nome aqui do nosso lado direito. Vamos fazendo essa cozinha, essa curvinha para pegar a Rua Padre Nestor de Alencar, que é a Rua da Orla de Barra de Jangada. Cozinha para curvinha, é quase próximo, né? Mas não tem nada a ver uma coisa com a outra. Vamos lá, fizemos a curva e vamos pegando aqui a Rua Padre Nestor de Alencar. Eita, que lugar lindo, arretado, não consigo parar de olhar, nem consigo parar de mostrar, e sempre que eu faço vídeo, faço tudo para terminar ele por aqui. Nessas proximidades aqui, dessa orla de Barra de Jangada, a estrada de Curcurana, são lugares aí que eu gosto demais, acho lindo de se ver. E ainda tem coisas peculiares, como essa carroça aí na frente, coisas que não se vê em quase lugar nenhum mais do Brasil. A cidade é grande, região metropolitana da capital, mas ainda tem coisas antigas aí como essa, que são carroças andando pelo meio da rua. Vamos lá, e aí diz aí no comentário, o lugar é bonito ou não é? E a missão de hoje foi essa. Chegamos aqui em Barra de Jangada, estrada de Curcurana. E agradeço a todos que viram o vídeo até o final. Não esqueçam de deixar seu like e se inscrever no canal. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui!